Oi, pessoal, espero que vocês estejam todas bem. Eu tinha postado fotos, né, do meu primeiro teste de pãozinho francês e bastante gente pediu o vídeo passo a passo, tá? Aí eu fiz aqui para vocês o vídeo. Aqui eu vou cortar o pãozinho para vocês verem o resultado, tá? Dentro. O barulhinho. Dentro ele fica macio, tá? Opa! E fora com a casquinha crocante. Vamos aprender então? Vamos fazer? Pessoal, vamos lá. O que a gente vai precisar para fazer o pão francês? Bem facinho, tá? Eu quero deixar bem claro que a receita do pão francês não é minha, eu peguei no TikTok, tá, gente? E resolvi testar. Vamos lá. A farinha de trigo, eu gosto dessa farinha aqui do Japão, tá? Inclusive, para massa de bolo, essa aqui, na minha opinião, é a melhor. Eu testei todas as farinhas do Japão e todas elas, essa é a melhor. Fermento. O fermento biológico, né? Essa caixinha aqui. Vem seis pacotes com 3 gramas cada pacote, mas tem caixinhas que vem tipo 50 gramas em um pacotinho só, e outras que vem 10 pacotes com 5 gramas. Vai depender do gosto de vocês, tá? A água eu já deixei separado, 150 ml. O sal. Sal de cozinha, sal refinado, né? Tá? E de material para manuseio, claro, a balança, uma bacia, tá? Vou deixar aqui um rolinho para depois vocês poderem abrir a massa mais fácil, tá? Quem não tiver acesso a esse tipo de rolinho aqui, que é o de Sugar Craft, tem esses assim do Daiso, tá? Também dá. E uma bombinha ou borrifador para borrifar água. Depois eu vou usar esse aqui de confeitaria mesmo, porque não vou comprar um borrifador só para fazer um pão francês, né? Então, começando com a receita. Zero aqui. Eu vou colocando os ingredientes na bacia e vou mostrar o peso para vocês, tá? A farinha de trigo, gente, 300 gramas. O fermento. Na receita do TikTok, a pessoa fala 5 gramas, tá? Mas como esse aqui é dois envelopes de 3 gramas, vai dar 6 gramas, tá? Dois envelopinhos. Gramas, confere. Agora pro sal eu vou zerar a balança, tá? Vou colocar 5 gramas de sal. Cinco gramas de sal. Agora já não precisa mais da balança, vamos deixar ela de lado. Mistura bem essa, esses
essa misturinha de farinha com fermento e o sal. Aí vocês vão adicionar a água, 150 ml de água. Água fria, tá, gente? Pessoal, eu não tenho nenhuma experiência com pães, tá? Pra ser bem sincera, eu não sei nem sovar a massa de pão. Mas esse aqui deu muito certo. Comigo, né? Pelo menos. Eu nunca imaginei que eu fosse conseguir fazer um pão francês, tá, gente? Bom, se vocês quiserem fazer mais rápido, coloque em cima da bancada, que eu acho que fica mais fácil para sovar, né? Para mim tá meio complicado e lerdo aqui, porque eu tô com a câmera bem na minha frente, tá, gente? Então, ó, dá para até ver que às vezes eu dou uma esbarrada na câmera, né? Ah, eu esqueci de um ingrediente que eu percebi agora que tá colando um pouquinho na mão. É 2 colheres de sopa de óleo, tá? Eu vou colocar agora e vou sovar assim mesmo. Eu uso desse óleo aqui, tá? Bom, vai demorar um pouco mais agora para sovar, então vai para a bancada. Mas é porque eu esqueci o óleo. O óleo vocês colocam junto com a água, tá, gente? Ato falho.
Já misturou bem. Ela fica assim, tá? Com essa consistência. Parece que não vai dar certo, né? Eu pensei que não daria certo. Aí vocês colocam na bacia e deixa descansar por 40 minutos, tá? Eu cubro com o plástico filme e deixo dentro do forno mesmo pra descansar, tá, gente? Que assim a massa não resseca. Quarenta minutos e depois a gente sova de novo para montar os pãezinhos, tá? Passados 40 minutos, ó, dá para ver que a massa praticamente triplicou de volume. Eu vou sovar isso aqui e montar os pãezinhos, mas antes deixa já a assadeira no jeito, tá, gente? Essa aqui é uma assadeira para rocambole. Forrei com papel manteiga. Pra quem não sabe, no Japão, papel manteiga. Opa, aqui. Tem dessa mesma marca no Daiso. Só que ela vem em bem menos quantidade. Se não me engano, é 5 metros, tá? O do Daiso. E a largura é 25 centímetros, não é 30. A balança também fica aqui para pesar os pãezinhos, tá? Vamos lá. Só até ela ficar lisinha. Vocês vão perceber que ela vai ficar mais leve, tá? Conforme vai sovando. Eu não vou falar nada para poder adiantar o vídeo depois para vocês, tá? Para não ficar um vídeo muito longo. Então, vou só sovar por enquanto, tá? Um detalhe dessa massa, vocês viram que eu não coloquei nada na bancada para sovar, nem óleo, nem manteiga, nem farinha, nadinha. Por isso que eu gostei muito dessa receita, ela não faz sujeira. Vou pesar cada um agora, porque depois a gente sova mais. Da primeira vez que eu fiz o teste, deu 9 pãezinhos de 51 gramas, tá? Então, eu vou separar de 51 gramas já.
Bom, deu bem a mais. Vou distribuir entre os outros, sem pesar mesmo, tá? Pronto. Mais ou menos 52 gramas cada pãozinho. Eu não sei se é correto, tá, gente? Mas eu sovei de novo depois que eu separei por peso, né? Deu uma sovadinha de novo. Enrolei bolinha e deixei de lado. Parece que eu tô lavando roupa, né, no tanque. Mas é porque uma vez eu vi as minhas filhas que fizeram curso de patisseria, colégio de patisseria, né? Elas amassavam, elas sovavam as massinhas assim, tá, gente? Parecia que tava lavando roupa mesmo. Elas aprenderam assim num colégio de patisseria, então deve ser a forma correta, né? Não sei. Agora vez do rolinho. Vou pôr essa madeira pra cá agora, tá, gente? Vocês vão fazer um rolinho com a massa. Essa parte aqui vocês vão colocar pra baixo, tá? Esse não ficou muito bonitinho, não. Vou fazer de novo.
arrumar aqui mais bonitinho, tá? Se quiser que fica mais gordinho, põe mais perto um do outro. E deixar descansar por uma hora, mais ou menos. Coberto, tá? E como eu disse antes, eu prefiro deixar dentro do forno, para não ressecar a massa aí também, porque dentro do forno é mais abafado, ele vai crescer mais e mais rápido, tá? Depois de uma hora crescendo, borrifar a água, tá, gente? E eu uso esse aqui pra cortar, tá? É do Daiso. Tipo um estilete. O forno tá pré-aquecendo a 200 graus por 15 minutos, tá? E depois para assar é 200 graus por, em média, 20 a 25 minutos nos fornos do Japão, tá? Pronto, depois de assado eu volto para mostrar para vocês. 200 graus por 20, 25 minutos. Vamos ver se deu certo. Separando os pãezinhos. Pra ver como ficou, né? Ó, ficou bom, manteiguinha. Tá vendo, gente? Super certo. E agora eu vou comer. Depois vocês me contem o resultado de vocês, tá? Vou ficando por aqui. Muito obrigada. Quem gostou, compartilha, curte, comentem, tá? Até mais.